Agora, as atrações da Agenda Cultural em São Paulo e no ABC neste fim de semana. E o que é melhor, tudo de graça. Prossegue até 28 de julho, no MASP, a exposição Tarsila Popular, com 120 pinturas e desenhos de Tarsila do Amaral, figura central do modernismo brasileiro. Às terças-feiras não é cobrado ingresso. Neste domingo, 10 bandas se apresentam no Festival Constantino Castellani, em Santo André. Entre elas, Take 9001, Crias de Kafka, Projeto Nave, Dialus e Giant Jellyfish. É a partir das 11 da manhã, no calçadão da Oliveira Lima. Aqui eu quero e não sei ainda, terá de valor, se eu abro uma vida, sabendo, nunca irei me perguntar de quando ir, a que hora voltar, antes de uma parcela em seguida. Morador de um prédio do elevado Presidente João Goulart, o Minhocão, cansado de tanto barulho, resolve transformar o caos que entra pela sua janela em música. É o espetáculo Esparrama pela Janela, neste domingo, às 4 da tarde, no próprio Minhocão, um dos locais mais conhecidos da capital paulista. A cantora Thier e o grupo Orquídeas do Brasil fazem show no Feminino Encontros, edição paralela promovida pelo Festival Feminino. É neste sábado, às 7 da noite, na Galeria Olido, no centro de São Paulo. Que se for assim, vai ser bom pra você e também bom pra mim. Ouve esse refrão, eu fiz pra você, nós estamos adorando. Poeta é alquimista. O compositor e músico Antônio Nóbrega leva ao Itaú Cultural o espetáculo Rima, com canções e poemas ligados ao universo da arte popular nordestina. É neste sábado, às 8 da noite, e no domingo, às 7 horas. A vista. Poeta é malabarista. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.